daquela casa da esquina, mora a senhora do monte, e a providência divina mora ali quase de fronte. E a providência divina mora ali quase de fronte. Por fazer bem à desgraça, deu a desgraça também aquela divina graça que Nossa Senhora tem, aquela divina graça que Nossa Senhora tem. Senhora, tão bem fazeja que a própria Virgem Maria não sei se está na igreja, se naquela moradia. Não sei se está na igreja, se naquela moradia. E o luar da lua cheia na janela, porta a luz da candeia, no alpendre da capela, porta a luz da candeia, no alpendre da capela. Vai lá muita pecadora que de repente ainda chora, não é Nossa Senhora que naquela casa mora, mas não é Nossa Senhora que naquela casa mora. Naquela casa de esquina mora a Senhora do Monte, e a providência divina mora ali quase de fronte, e a providência divina